E aí, galera do grupo Tudo Games e do grupo do PlayStation 1 no Facebook, no qual eu faço parte. Vixe, quase que eu não concluía. A gente agora vai para a quinta e penúltima parte do detonado. Realmente é a parte que eu vou mais ser mais sucinto, ser mais rápido. Eu vou concluir praticamente todo o jogo. A sexta e última parte eu vou deixar para fechar com chave de ouro, matando finalmente a última forma que o William Birkin se torna e vendo a zerada, tá ligado? Então essa quinta parte vai ser mais objetiva, vai ser para resolver praticamente tudo. Aqui a sexta parte vai ser o despachar do bicho e o final, a zerada, beleza? Vamos continuar aqui, 50 segundos de conversa, de enrolação, e o resto a gente vai procurar concluir. É isso mesmo. Guarda o ribbon e segue o jogo. Vem para essa área daqui. A gente vem para essa área de cá. Ignora essa porta e vem para a esquerda. Vá até o final e entra. Aqui, pega logo o spray. Por isso que eu sabia que não precisava de item de cura. E pega o fusível. Capa, vem aqui onde tá brilhando essa luz azul, ó, e coloca o fusível capa. O inglês tá lá, fuse case, fuse case, fuse case. Beleza, fusível geral. O fusível capa transformou-se em fusível geral. Sai daqui, não precisa mais voltar para essa sala. E a gente vai usar o fusível geral, aonde eu vou mostrar para vocês. Agorinha mesmo. É a próxima tarefa, colocar o fusível geral nessa parte aqui, ó. Aqui, ó. Pronto, agora a gente vem para a área vermelha, que já diz tudo, né? É uma área mais perigosa. Pega a direita, vai até o final. Ignora essa porta esquerda, vai até a porta no final. Lança chamas, é bom para matar aquelas plantas. Pega esse documento aqui se quiser, ó, dá uma leitura. Usa o isqueiro. Lembrando que essa é a quinta parte do detonado. Tem alguma coisa para pegar aqui? Tem não. Te equipa aqui com a shotgun, ó, com a chamada de escopeta. Porque vai ter uns carinhas aqui pra gente detonar. É por aí. Tem outro para pegar. Só tem eles dois mesmo. Combina.
Eu acho que tem ribbon pra pegar aqui. Nice. Aí pronto. Destranca a porta, sai daqui. Não tem mais utilidade, não tem mais o que fazer aqui. Segue o baile, segue no jogo. Vem aqui onde tá essa luz vermelha. Aperta pra acionar. E te liga pra meter o lança-chamas nele. Quando a gente volta, aí vão ter mais, tá ligado? Aí tem que ficar. Morreu. Deixa eu ver aqui. No momento a gente não vai poder pegar item nenhum, que a gente não tem espaço não. Como a gente vai voltar de todo jeito, tá ligado? Tem que ir pra com a shotgun e entra por essa porta que vai ter uma penca de linkers aqui pra querer te dar cabo de você. Caramba, ele ia se equipar. Aí ia demorar um eterno. Ele ia se equipar, aí ia demorar uma eternidade. Tomar cuidado pra ver se não tem outro aqui. Acho que não tinha não. Tinha não, então vem-te embora, bicho. Não gasta esse spray não, que esse spray aí não tem necessidade não. É melhor você pegar uma erva mais simples pra poder recuperar tua energia. Eu acho que tem um mapa por aqui. Eu não disse. Pronto, aí vem aqui. Aqui tu vai ver o que é que tu precisa. Isso aqui tu guarda, troca por isso aqui. Por enquanto o lança-chamas está cancelado. Deixa eu ver. Deixa eu ver. É porque eu sei o que eu vou fazer, né, meu filho? Aqui ó, a gente mistura. Isso aqui que eu vou misturar a parada lá. Não vai precisar por enquanto. Pega aquela chave que tu pegou lá. Próximo do bonde, cadê? Aquela chave. Vai precisar agora. O que mais aqui que vai precisar? Mais nada. Vou ser mais objetivo, né? Na volta a gente pega o lança-chamas de volta pra poder dar cabo de umas plantas. Tem aqui erva vermelha. Por isso que eu trouxe. Pra poder misturar. Tem uma parada pra fazer ali no negócio das vespas e tal, mas eu colocava a senha, depois não aparecia mais nada. Aí eu me enfezei, sabe? Não quis mais não, aqui não tem nada, velho. Ah, deve ser pra misturar a escopeta. A escopeta fica assim. Que onda, fica aparecendo aquela escopeta do. Puxa, vou ver, vou fazer um teste. Caramba! Gostei, viu? Caramba, que estrago! Estragão, viu? Carvalho. Gostei, viu? Que estrago do baralho, cara. Gostei pra caramba, pra caramba. Aí a gente aqui pega o cartão do laboratório. Que mais?
Tem mais nada pra pegar, não. Até o momento, mais nada. A gente pegou o cartão, não foi? Pronto, a gente vai sair daqui. E vai voltar pra aquela área lá de cima, não é isso? Não é isso, produção? Pra zerar o jogo, a gente não precisa de tanto, não, tá ligado? Vem aqui, ó. Guarda, cadê aquela combinação de ervas que eu deixei por aqui? Eu vou trocar pelo lança-chamas. Cadê aquela combinação? Tá aqui. Mas vão ter no caminho, tá ligado? Vamos lá que eu vou matar uns leakers aqui. Uns não, um, né? Gostei pra caramba dessa versão aí, dublada, pá, coisa e tal. Pau, viu? É pau pra comer sabão. Vamos lá, vamos pegar isso aqui. É mais munição pra se combinar. Pronto. Epa, tem essa daqui. Na volta a gente pega. Na volta, deixa pra volta. Deixa pra volta que é melhor. Lançar chamas é melhor, é melhor. Essa é a quinta parte do Detonado. Resident Evil. Leon. Dublada. Traduzida. Malícia da vestimenta feita no início do jogo. E em breve, cenário B, dublado. Traduzido com a Claire. Beleza? Menos um. Mas tem o outro ali. Quando a gente volta, o outro fica no lugar desse, tá ligado? É melhor enfrentar assim do que tentar enfrentar os dois de uma vez e acabar levando uma cusparada venenosa. Usei o cartão do laboratório. Aqui tem munição. Mais munição também. Pronto. Acende aqui, né? E aqui. Estourou foi tudo, não foi não? Eita caramba. Não, aqui a gente não pega nada. Deixa eu ver. Não, eu não vou conseguir fazer isso não. Se for pra usar o cartão ali, acho que deveria ter usado na outra sala também. Deixa eu ver aqui. É, não vai adiantar não. Deixa eu ver aqui. Se eu posso guardar algumas coisas para poder. Entendeu? Nesse save aqui que tem pertinho, onde eu deixei a Ada. Vamos guardar algumas coisas aqui para poder não. O ruim é que eu posso dar de cara com alguns zumbis carecas, tá ligado? Os zumbis descascadinhos e pá. Eu sabia.
Aí eles vão querer me atrapalhar. É melhor guardar algumas coisas, né, pô? Será que a Ida tá aqui ainda? Aguarda. Guarda, guarda, guarda. Cadê? Vai, vai. Junta todas as munições de Magno pra depois não tá procurando. Eita, eu nem olhei. Deixa pra lá essa porra. Quer saber não? Pronto, só fiz gastar uma bala. Valeu a pena. Pelo menos eu guardei. E não precisei usar o item de cura sem ter necessidade de utilizar. Pronto, aí a gente aqui vai pegar o disco MO para poder abrir a passagem lá. G-Vírus. Isso vai servir para salvar a Sherry, né? Pelo certo. O sistema de autodestruição foi ativado. Repito, o sistema de autodestruição foi ativado. O programa não pode ser abortado. Todos os funcionários têm que seguir para o transporte de emergência na parte inferior da plataforma. Escapou fedendo. Ele ia se ferrar. E o pior é que o que ela falou é verdade. A Ada, ela é um espiã mesmo. Ela só ficou noiva do John. Escapar com você, Leon.
Às vezes é o emulador, tá ligado? Que dá umas travadas e tal. Já é dele mesmo. Aí eu nem me afeto com isso. Então, é por isso que todos estão morrendo! Vamos lá, não tem o que fazer mais não, vambora. Uso o lança-chamas aqui porque acredito que vai ter outra planta. Ela tipo tomou o lugar daquela, tá ligado? Vamos retornar agora até a outra área, encerrar a quinta parte. Para poder na sexta mostrar a batalha final contra William Burke e a Zerada. Não, bicho. Pelo amor de Deus, eu tô. Acho que já tô dormindo e não sabia. É para descer. Aqui, ó. Tem uma árvore dessa na Código Verônica, se eu não me engano. Uma árvore semelhante a essa, né? Toda carnívora, só de enfeite. Mas da Código Verônica tem uns insetos ao redor e tal. Tá, arma, macho. Eita caramba. Caramba. Putz. Logo pra cima essa cibita. Mete bala nesse corno, rapaz. Pega logo essa planta. Enche mesmo, fica bem abastecido para poder na parte final a gente, tá ligado? Pronto. A gente vai encerrar essa quinta parte agora, mas antes vai preparar tudo que tem que levar para poder enfrentar pela última vez o William. Deixa o lança-chamas. Troca mesmo, na cara lisa. Vamos levar isso aqui, ó. Deixa eu ver aqui, bicho. Não, vamos pegar o ribbon para poder salvar, né? Pega o ribbonzinho para poder salvar o progresso. E se preparar para ir para lá. E assim a gente vai encerrando a quinta e penúltima parte do detonado. E até a reta final, beleza? Até a última parte do detonado.